Ai, gente, quem não conhece Santa, aqui é um dos mamíferos dessa região aqui. Essa aqui tá domesticada, mansinha lá. O menino vai mutar esse parente da girafa e do elefante. Ele tá filmando ele, muta lá. Vai, meu irmão. Pode ir, vamos ver. Uma muda disso, vai lá. Vou mutar nela pra você ver, ó. E vai. Pode ir, moço, pode ir. Monta lá, cutuca, nego duro. Mas não vai fazer nada de mal, não, né? Chega menos perto dela, vai. Ela tá farejando, rapaz. Essa bicha arrepiar aqui, frouxar o dentro na gente, pô, custa, viu? Mansinha, olhando. Mas bonitinha, né, rapaz? Ih, nega. Aí pra você ver, ó. Como é que eu... Ela tem aquelas listas quando ela é fiota, né? É. Fica parecendo uma paca, né? Que massa, velho. Ela até com fome, rapaz. Dá uma bala pra ver se ela é fome. Vem cá, nega. Fica só aqui no quintal? Fica, mas é raro pegar ela aí ontem, pelo pessoal aí lá de Boa Vista lá. Andava era atrás dela e ela não apareceu. Hoje deu sorte vocês toparem ela aí. Ah, tá. Ela some. Ela some, ela. De vez em quando ela aparece, ela tá aí comendo jambo. Tinha rola, ela já comeu tudinho já. Tá. Ah, rapaz, ela gosta do jambo. Mas vocês colocam comida aqui pra ela ou não? Coloca. Mas foi pegada filhota ou ela veio amansando? Ó, pra você ver, rapaz. Mas aqui ela já tá do tamanho adulto, não? Já, ela já tá, já, mas ainda vai crescer mais ainda. Ela cresce mais ainda, né? Mas ela ainda tá, já vai crescer muito ainda. Ó, ela já tá começando a ficar invocada. Mas é macho ou fêmea? É uma fêmea, né? É uma fêmea. Como é que o bichinho fica manso, né, rapaz? Ela atinge quantos quilos? É essa daí? É. Rapaz, eu... Tá. Um quarto a gente costuma matar aqui de uma grande mesmo, dá 60 quilos. Um quarto? O quarto traseiro. É. Você tá doido, rapaz. E a carne é boa? Ah, é boa demais. Eu matei um outro dia. Eu matei um ali em cima, ali uma muito grande. Já não tinha matado aquele tamanho. Já matei muito, mas igual aquele tamanho. Sabe quanto litro de óleo deu? Ah. 40 litros de óleo. Nosso Deus. Tava gorda demais. Vou mostrar um aqui. Só aqui eu tenho o quê? Eu tenho quase 20 litros ainda. E vem cá. Aí, rapaz. Esqueci o que eu ia perguntar. Oh, Jesus. O óleo dela serve pra quê? Pra gente fritar, fazer comida normal mesmo. Ah, igual banho de porco? Igual. Olha que interessante, rapaz. Olha lá como é que ela tá comendo o jambo, ó. Aí, que mais que tipo de fruta que ela come aqui? Manga? Olha aqui a banha dela. Cadê? Olha lá, gente. Quem não conhece, a banha da como chama? Da anta. Quer dizer, então, que hora que você pega isso aqui e faz fritura? Frita um peixe, frita, faz comida, arroz, não, feijão. Não. Tudo. Não tem cheiro, não tem gosto assim, não? Não tem, não. Mas, rapaz, que interessante, viu? É, bonita? Bonita demais, viu? Ela coalha todinha, igual de porco, não? Coalha. Não, ela fica assim, ó. Desse tipo, coalhada embaixo aí e óleo em cima. Só aqui assim, é. Mas isso aqui, quando derrete, se transforma no óleo. Fica limpinho, limpinho também. Quer dizer que você pegou, deu 40 litros? 40 litros. Cetado. Como é que tira? Vai fritando, não tá? Vai fritando, tora os pedaços da banha aí, bota no fogo, elas vão derretendo, vai, se acaba tudinho, olha. Aquilo ali é negócio de abelha, não? É, isso aí é a jandaíra que eu crio aí. Ah, é a jandaíra? É, a abelha mesmo, daqui faz mel. É aqui da região? Uhum. Acho que nossa região lá não tem ela, não. Tem não, né? Tem não. São de onde, São Paulo? Não, Minas Gerais. Minas Gerais, né? É. Mas, rapaz, que interessante, viu? O Rogério tá aí também. Não, o Rogério teve... Ele estava com a turma semana passada. Ah, aí ele foi embora e nossa turma chegou. Tem quanto aí? 12 é vocês? Nós somos 12. 12, né? E aí estão pescando aí? Rapaz, eu pelo menos dei sorte. 3 horas de pescaria ontem, eu peguei mais peixe do que 6 anos que eu vim aqui. 6 anos vindo aqui, não peguei porcaria nenhuma, eu peguei 65 tucunaré. A
Aonde? Aqui no Xerinja ou no Branco ali? Não, acho que nós pegamos lá no Rio Manso. Hoje nós pegamos, hoje estava meio ruim aqui pro nosso lado. Nós pegamos só 30 hoje. 30, né? É. Agora de tarde vamos ver se nós pegamos um peixe de couro. Mas que interessante, rapaz. Você tá doido. É, interessante mesmo. Hoje você entrou de gente, deu sorte. Pegar esse animal comendo aí. Ela faz hora que tá. Eu tô segurando ela aqui. Eu vi vocês chegando ali. Aí eu fiquei só assoviando daqui pra ela não sair. Diego, os caras. Ah, quando fica assoviando ela não sai, não? Não, sai não. Eu fiquei segurando ela aqui, daqui na janela aqui. A gente que. Como chama? Que mora pra lá, não tem. Não tem oportunidade de ver um negócio desse quando vê. Não tem, é, lá vem os outros ali, ó. Pra você ver dentro da mata é difícil demais. É. Aí vê mansinho assim. E quase ninguém conhece, né? Só quando a pessoa vai no zoológico que é, tem, né? É, só que Mas assim, o bichinho não tá preso em zoológico nem nada, até tá criado assim. É, criada ela é o menino. Pegou ela novinha, ó. Bem pequena, cara, do tamanho do filho de uma pata. Bonita demais. Aí, gente, quem não conhece vai ficar conhecendo a anta. Não sei porque chamou outro de anta. Ô, sua anta! Ninguém entende isso não, que o bichinho é tão bonito. A escola lá pra frente. Bom, encerrar nossa filmagem aqui. Já deu pra todo mundo conhecer a anta.